first blood. Soltei uma aqui, ó. Se ninguém quiser, o quê? Soltei uma baitinha ali, ó. Aqui, ó. Shotgun here. Veio ninguém, não? Não, né? Valeu. Veio. Veio, mas pulou, né? Veio, correu. Caiu do meu lado, ele pegou a arma. Só como que eu não morri pro cara, velho. Tá cerca ali, hein? Escutei barulho de tiro lá. Vamos lutear aqui, vamos pra lá então. Pra lá mesmo, vambora. Ó, tá tirando. Vamos pra treta. Bora. Tá. É bot. Agora não. É bot. Eu pensei que. Era o play. Bora. É lua lá, é flare lá. Pula em cima do circo, viu? Bravo. A lua me traiu. A lua me traiu. The safe zone is collapsing. Vocês também acham que essas luzes que aparecem aqui? Sniper? Parece, né? Pra caralho. Parece. Toda vez eu venho aqui. Tem que enganar. Você deu uma parada, tô no andar, meu Freitas. Deu uma subida. Ah, mano, tô jogando todo dia. Gosto que eu saí da Brothers lá, né? É que eu parei de jogar à noite. Tô ficando mais de boa. Eu parei de jogar de noite, pô. Opa! Bota pra ela. É, tem que ficar de boa também, pô. Cresce site, abri e dar o helicóptero lá. É eu, pô. Uma. Bora. Duas placas gordas. Essa aqui é minha saideira, viu? Acordar amanhã cedo, é foda. É, minha também, que minha bateria já deu. Meu vapor. Tá vindo drop.
de arma já. Tendo fazendo. Fazendo. Minha calça tá fazendo barulho aí? Até agora há pouco tá ruim. De vento? Se fosse, vocês avisam. É, avisa, pô. A minha tá fazendo? Esse trem bugou, velho, na season passada. Fica fazendo barulho agora direto. Nunca tinha feito. É climatizador que eu uso aqui. Pegou um sniper, cara. Bati. Pô. Debaixo do helicóptero. Tem dois tiros costa aqui, ó. Correu. Esse é boot? Ele correu pra fazenda. Acho que é boot aqui na frente. Não! É bot? Porra, quase. Ué, caralho. O bot não tá diferente? Rapaz, o trem quase me mata, pô. Quase me matou, pô. O bot tá foda agora, hein? É, os bots estão diferentes. É louco. Os bots tá bravo, falei isso, né, velho? Pô, levei um susto. Opa, flare. Olha o L, olha o L, olha o L. The revive flight will arrive. Eram dois e o outro voltou. Voltou um grande. Você também é foda, hein, brabo. O cara caiu na boca do leão aqui. O sonho dos caras era morrer pra você. Tá chegando um aí em cima aí. Chip terminal is almost ready. Esse cara é foda, né, brabo? Tá ali, ó. O cara morreu pra mim esse dia, pra vida falou assim. Ah, tá bom, pelo menos foi pro cara da FTM. Não tem nada a ver, velho. Trap deployed. O cara é com medo demais. O que tem no LDM que os caras grilam desse tanto? É o clã, velho. Muito brabo aí, o brabo sabe, não? É o clã mais odiado aqui do pódio. Os caras acham que é todo mundo fraco, entendeu? Já pegaram muita gente fraca. Sei, sei. Helicóptero mesmo, andou aqui. Não, mas já teve muito hack.
O sniper, viu? Tem, tem sniper. Agora só pra ele, bro. Nossa, cara burro, hein, velho? Não sabe. Tá usando fone, não, filha da puta. Ele tá atrás da pedra aí, ó. Atrás da pedra aí. Tô rodando a tela, Flávio. Eu não sei aonde. Passa a tela aqui aonde, sei. Era essa pedra aqui. Ele correu por aqui, ó. É, era essa pedra aqui, né? Tá aqui, tá aqui. Tá aqui comigo. Aqui, tá aqui. Peguei, já. Peguei. Peguei mais um aqui que tava escondendo aqui, ó, fantasma. Ataque aéreo nós. Ataque dispersão, viu? Mais um ataque aéreo. Mais um ataque. Ele tá lá no sniper lá. Peguei a tag do sniper. Beleza. Caralho, um trem explodiu no meu pé. The revive flight will arrive in 1 minute. Poxa, Lua, de novo, Lua. Não canta comigo. A Lua me traiu. Acreditei que era pra vazar. Canta, Lua. Vai morrer então, Lua. Tá muda. Coitada da Lua. Comigo aqui. Tá lá em cima, bro? Não, tava lá embaixo, mano. Chip terminal is all clear. Oh, inútil veio aqui só pra colocar uma torreta. Oh, bicho burro do caralho. Na hora aqui, tava com todas as placas do jogo, olha que inútil. Precisando de placa, torreta. Cara burro, cara. Ele tem 50 placas aqui, ó. Precisar de placa aqui, ó. Opa. Cara, o tanto de caixão tá aqui, velho. Parecendo um cemitério. Tem muita coisa aqui. Aqui tem cano de 12, curso de tiro livre, tem tudo aqui, ó. Placa. Bora, bora. Ah, não. Olha o bot aqui, ó. Aqui, ó. Direita, direita. Volta, Freire. Volta. Aonde? Na rua. À esquerda. Na rua, à esquerda. Isso, segue em frente aí. Tem um bot correndo aí no meio da. Aqui, atrás do drop aqui, ó.
É isso aí então, rapaziada. É isso aí, pessoal. Valeu pelas por hoje é só, valeu pelas pessoal. Play, Blade. Valeu aí, Freitas. Valeu, Raiz. Opa, valeu. Tamo junto, hein? Oh, valeu, boa mano. Tamo junto aí, todo mundo aí. Rapaziada. Boa noite. Boa noite aí. Valeu, boa noite. Valeu.